Pessoal, alguns dias atrás eu vendi a minha AK Headline com 4 Titans. Foi uma oferta muito boa que eu não consegui recusar. E agora eu tenho a missão de comprar uma nova skin no CSGO, porque eu preciso de novos investimentos e eu quero entrar pro mundo dos colecionadores de skins Blue Gems. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com o meu código. Como vocês sabem, eu tô com planos de pegar uma outra faca pro meu inventário, mas um colecionador chinês que eu acompanho, o mesmo que tava vendendo aqui essa Talon Blue Gem, decidiu se desfazer de outra skin Blue Gem do inventário dele, e eu fiquei muito interessado. No caso, a skin que ele tá anunciando é essa AK-47 Blue Gem com 4 Titans. Inclusive, ela é stat track, mas no servidor não apareceu ali a contagem de kills. E é um preço que eu estou disposto a pagar. É um valor bem próximo da minha AK Vulcan com 4 Titans. E o mais louco aqui dessa AK é que ela é raríssima. Só existem 2 AKs iguais a essa aqui, né? Ela e mais uma outra que tem um float pior. Essa AK aqui, além de ter os 4 Titans e 6 stat track, tem o pattern 670. É bem parecido com o pattern 661. É muito top mesmo o azul aqui dessa AK. A única parte assim no playside que não tem azul é na bundinha ali dela, que tem um pouquinho de dourado. Só que sério, eu acho que essa combinação aqui com essa AK e a minha Karambit Blue Gem seria algo de outro mundo. Eu tô considerando fazer uma oferta aqui de skins mais dinheiro nessa AK-47 com 4 Titans. Queria saber a opinião de vocês. Eu já comentei que eu tava louco pra pegar uma outra faca Blue Gem, só que essa skin aqui eu tenho certeza que ela vale o preço que ele tá pedindo e vai continuar valorizando ao longo do tempo. Deixa aí uma nota de 0 a 10 pra essa AK-47. Eu sei que não é uma 661, porém vocês têm que entender uma coisa. A 661 é uma skin muito top, claro. Ela com 4 Titans, a galera tá pedindo tipo assim, $400 mil. Tipo assim, o meu inventário inteiro seria o preço da 661 com 4 Titans, que é uma obra de arte, não vou mentir. Mas se a gente inspeciona aqui a 661, vamos combinar que quase a mesma coisa, e essa daqui sairia uma fração do preço, cara. Eu tô apaixonado nessa 47 aqui. Vou utilizar aí a lei da atração, vou atrair ela pro meu inventário. Só preciso saber se vocês concordam que seria uma boa skin aí pra jogar CSGO, fazer umas lives, porque eu tô louco pra voltar a produzir conteúdo de gameplay de CSGO aqui no canal. Confere um desses dois vídeos aí. Se você não tiver visto, clica aí neles, já vai lá e assiste. Deixa um likezão, comenta e a gente se vê no próximo vídeo. Falou!